Olá! Vamos fazer uma nova receita, uma receita deliciosa, hummus de grão de bico germinado. Inclusive tem aí um vídeo no canal onde eu explico como germinar grão de bico, porque o grão de bico ele costuma ficar com um cheiro ruim quando é germinado fora da geladeira. Eu nunca consegui germinar. Se alguém aí conseguiu germinar fora da geladeira que não ficou com um cheiro ruim, deixa aí nos seus comentários, eu gostaria de saber. Eu nunca consegui, eu sempre consigo germinar, mas na geladeira. E tem um vídeo aí no canal onde eu mostro como germinar na geladeira, né? E aqui, porque essas casquinhas são indigestas para nós. E é muito bom que a gente germine o grão de bico, tá? Porque o grão de bico germinado, ele tem essa pontinha aqui, ó. Não sei se vocês conseguem ver, mas ele tem essa pontinha aqui, ó. E quando ele germina, ele aumenta muitas vezes o valor nutricional. Por isso é importante a gente não só hidratar, mas deixar ele germinar. Mas antes, não se esqueça de dar o like, compartilhe com seus amigos e familiares, né? E veja se você já se inscreveu no canal. Se você não se inscreveu, se inscreva, ativa o sininho. Confira se você já ativou o sininho, certo? E deixe também seus comentários. Eu gostaria de saber a sua opinião. Você já comeu hummus de grão de bico? Grão de bico germinado, grão de bico vivo, porque a alimentação viva, ela mantém o valor nutricional dos grãos, dos alimentos. Quando a gente aquece até 42 graus, ela não perde o valor nutricional dos alimentos, mas quando a gente aquece mais do que 42 graus, a gente perde muito. Por exemplo, muitas vitaminas, como vitamina C, né, e também as enzimas, que são muito importantes para o nosso corpo, elas acabam se perdendo. Por isso a importância de nós consumirmos os alimentos crus, né? E quanto mais alimentos crus nós consumirmos, melhor vai ser para o nosso organismo. Então o que, que nós vamos precisar aqui? Uma xícara de grão de bico, tá? Onde foi tirado, germinado e retirado as casquinhas. Hortelã, né? Inclusive hortelã aqui da minha horta, tá? Suco de um limão, né? Depende. Se você quer um pouquinho mais azedo, coloca um pouquinho mais ou menos. E sal. No caso, esse sal aqui é o sal grosso, que eu trituro ele e utilizo nas minhas receitas. Não é sal refinado, viu? Então, vamos colocar aqui. Você pode bater no liquidificador ou no mix. Eu prefiro bater no mix porque eu sinto que força muito o liquidificador. Aí a gente precisa estar colocando um pouco de água. Então, eu prefiro bater no mix, tá? Vamos colocar aqui o suco de limão, a hortelã. Se você quiser colocar um pouco de óleo, também você pode colocar, né? E vamos colocar aqui um pouquinho de sal. Depois a gente experimenta para ver se precisa de mais. E vamos bater, né? Como ele foi hidratado e germinado, ele fica molinho, então fica mais fácil de bater. Ah, detalhe, esqueci do alho. Então vamos colocar um dentinho de alho. O alho ele deixa um gostinho muito bom. E vou colocar um pouquinho de óleo de coco, tá? É um óleo de coco extra virgem, prensado a frio, tá? Só um pouquinho. Só para dar um gostinho, eu gosto do gostinho do óleo de coco. Olha só como ficou. Delicioso. Deixa eu só experimentar para ver se não está precisando de mais sal. Tá gostoso. O gostinho do limão com sal dá um tchan. Agora você pode utilizar, se você quer ele um pouquinho mais líquido, é só colocar um pouco mais de... colocar água, né? No caso, eu não coloquei água aqui. Olha que delícia. Ele pode ser utilizado para colocar nas, como, por exemplo, quem come pão, né, pode colocar como um patezinho no pão. Tá muito gostoso. Então, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje. Olha só que patezinho delicioso, muito gostoso. Então, não esqueça de se inscrever no canal, dê um like, compartilhe com seus amigos, deixe aí seus comentários o que você achou do vídeo, se você já tinha visto uma receita assim. É muito gostosa, uma opção saudável de patê,
né? A gente chama de humus de grão de bico. Até o nosso próximo vídeo.